waited, and turned it off. Yeah. Feliz de ter passado mais uma, era um round importante. E confiei até o final. E aí, sabia que ia precisar de duas boas. E deu certo. Ah, normal, né? Sempre a gente deixa de nervosos. É, mas lá dentro o importante é que eu tô calmo, é isso que importa. E relaxa, vai dar tudo certo. Oh, Albert, daí tá com o Miguel. Happy, you know, to, I don't know, everything that I did all year long, they work hard, everything is paying off right now, and yeah, I feel proud of it.